ilustríssimas autoridades presentes, meus prezados e queridos. Compete-me a tarefa de fazer uma conferência a respeito do sacerdócio, mas não me é possível deixar de vos anunciar aqui uma impressão singular que me assalta neste momento, para mim, de tal maneira grato, a impressão singular de que as coisas vêm de algum modo de revés. Givar, de fato, falou em eloquência com todas as suas galas e toda a sua solenidade antes de mim, cantou a música antes de que eu falasse, as vossas palmas consagradoras que surgiram antes de que eu as merecesse, e depois de um início de sessão com tanto brilho, e como homem na terra do exílio penetrou com a apreensão, penetrou a dor, penetrou o sofrimento, penetrou a incerteza, seguida não tanto tempo depois da imagem terrífica da morte, da plena talvez do que fosse a morte, porque aquilo que não se vê, não se conhece inteiramente, e morto por quem? Morto por um outro filho, o fratricídio ignóbil, derramando no chão o sangue do justo, que, segundo diz a Bíblia, levantava-se ao céu, bradando a Deus por vingança. Em esplendor em tragédia, de esperança em frustração, de frustração em vitória, que se arrebenta em novas frustrações, conduziu-nos até esses afazeres terrenos. Então, os senhores têm, talvez correspondendo a essa família de almas, o aparecimento das religiões ditas sem mistérios. Religiões em que o sacerdote aparece, não sem dúvida, como um mediador entre os deuses e o homem. É de fazer fugir o gado, etc. É também o sacerdote sacrificador. O sacerdote que imola. O sacerdote que, diante da vista do homem pecador, toma uma vítima, um animal, uma fruta, que sei eu, infelizmente, muitas vezes, uma vítima humana, e imola, para assim aplacar a cólera de um Deus que o homem sente irado, sente brigado com ele, do qual ele tem medo e que ele quer, de algum modo, tocar com isso. Aqui os senhores têm, então, a figura do sacerdote antigo, segundo tipo dessa mentalidade mais voltada para os bens terrenos, mas